E aí, negão? Ei? Então, pessoal, a gente tá aqui com esse cão, que ele é um cão adulto, né? Tem algumas pessoas até que acharam que ele não é um cão velho, mas na realidade sim, ele é um cão velho. E esses cães, é o seguinte, segundo informações, a partir do momento que eles já estão aí com 8 a 10 anos, eles já são considerados idosos, entendeu? Acima de 10 anos, eles estão bem idosos mesmo. Infelizmente, tem alguns que sobrevivem assim, né, infelizmente até 10, 11, 12 anos. Eu já vi casos mesmo de rottweiler que viveu até 14 anos, só que isso aí é exceção, entendeu? É difícil um que vive tanto. Cada vez maior o cachorro, infelizmente, menor é o tempo de vida. Cada vez o cachorro menor, mais velho ele fica. E tem uma grande diferença, cachorro que é de raça, ou cachorro que tem, né, uma mistura forte de uma determinada raça, em comparação, um cachorro vira-lata, que é a mistura de várias raças ali. Então, o cachorro, quando ele é um vira-lata, né, entre aspas, ou sem raça definida, ele vive muito mais tempo, entendeu? Porque a imunidade dele também é bem mais alta. Inclusive, cachorro mesmo de grande porte, que tem muita mistura, tem muitos que vivem muito, entendeu? Toda gente às vezes compara um cachorro que é mais apurado em relação à raça com um cão que não tem raça nenhuma, entendeu? Então esses cães aqui são mais suscetíveis, né, a ter, infelizmente, algum tipo de doença, alguma coisa do tipo, e eles são mais frágeis. E esse daqui mesmo, pra vocês terem noção, tem o focinho dele, até a carinha dele, e ele tá com um problema também aqui no olho, que tá muito secretivo mesmo, e também já tá com a boquinha toda branca também. Barão mesmo, se barão não fosse branco, não fosse claro, barão também tá cheio de pelo branco, né? Mas no caso mesmo dele, como ele é um cão escuro, aí é mais fácil para poder estar vendo, entendeu? Então tem uma grande diferença em relação a isso. Deixa ele desse lado de cá, porque ele tava uivando muito, né, infelizmente. Ele tava uivando muito, com certeza por causa da falta do dono, né? Esses cachorros assim são muito apegados. E eu peguei e coloquei desse lado de cá para ficar mais solto, para ele poder correr, andar para lá, para cá. E ele tá bem mais tranquilo. Já a cachorrinha, ela tá lá do outro lado, né, no caminho, mas a gente depois vai dar um jeitinho para trazer ela, para poder soltar ela aqui também, né, não junto com ele, porque eu não sei como que ele é, como que é o comportamento dele com a filhota, né. Tá vendo que ele é um cachorro bem carente, né, ele é bem carente. Eu falei pro rapaz trazer a ração, mas infelizmente não trouxe dois sacos de ração, trouxe só meio saco. Ele falou que terça-feira vai trazer os outros dois, né. E ele tá um pouco magro, eu vou chegar a ração nele. Tô nem não, vou dar ração sem dó. Bora, Leão, vamos na frente já. O boné tá bem equilibrado, um cachorro bem equilibrado. Ué, tá esperando a gente ir. Bora, Leão, vamos, vamos. Esse cachorro anda tanto aqui que já fez um trieiro aqui. Aí, é barão, é blanca. O cachorro vai ali, fica olhando lá fora, volta. Bora, bora. Dá pra ver que o cachorro, ele gosta de ficar próximo da gente, tá vendo? Então isso aqui, dá pra ver que ele é um cachorro carente. Na boca dele,
Pode reparar os dentes, né? Já tá bem desgastado também, por causa da idade. Então tudo isso daí logo. Tudo isso daí faz parte. Só que ele, um cachorro, que é aqui que ele tá um... Desculpa falar, mas ele tá um pouco magro. Mas se ele tivesse mais parrudo, o peso, realmente o peso ideal desses, ia ver um cachorro mais quadrado, né? Mas infelizmente ele não tá tão forte como ele realmente deveria estar. Aí é igual o rapaz mesmo, vai trazer a ração, eu vou dar ele um suplemento também, e ele vai ficar aqui 30 dias. Com certeza ele vai encorpar, porque ele é um cachorro que dá pra ver, ó, que ele é aquele cachorro que não fica correndo pra lá, pra cá direto, e o cachorro quando ele é muito agitado, infelizmente, ele queima muito rápido, né? Então o que ele ganha, ele acaba queimando rápido. Nesse caso aí não. Ele é um cachorro que sim, é um cachorro bem velho, né? E ele, a partir do momento que é dessa forma, anda um pouco e depois cansa, né? Tá vendo que ele esparrachou ali, tá lá de boa, hoje o tempo tá um pouco quente, e eles gostam bastante de fazer isso. Se aqui tivesse molhado o chão, com certeza tava bem esparrachado no chão aí, para poder esfriar a barriga, né? Já a fêmea tá lá no canil, né? Depois eu vou soltar ela para ela brincar um pouquinho também. Isso tudo faz parte. Então ele é um cachorro, eu tô fazendo um manejo com ele, um manejo bem tranquilo, né? Um manejo bem de boa mesmo. Não tive nenhuma dificuldade em relação ao manejo dele. Em momento algum ele quis me morder ou avançou, ele só latiu o quadro, né? Eu achei interessante porque que esse cachorro late o quadro. Mas se na sua casa tem algum cachorro que late o quadro, comenta aí pra gente ver em relação a isso, pois é interessante. Vai que, né, esses cachorros têm a tendência de fazer isso, né? E eu mesmo, falar que isso é verdade, que os outros que vieram aqui, que eu tô lembrando, não teve nenhum. O outro que ficou latindo o quadro, não. Mas os Rottweiler que veio, praticamente todos latiam. Acho que a filhote, não, a filhota latiu não. Mas ela também nem olhou. Na hora que ela olhar, com certeza ela vai latir também para o quadro. Tá vendo aqui como é que tá? Ele não tá fortão, não. Era pra você estar mais parrudo, hein? Era pra estar mais parrudo. Aí nós vamos chegar a ração nele, tem que dar ele também um vermífugo e dar ele um suplemento também, né? Pra poder ficar mais recuperado em relação a isso daqui, né? Então, é um cachorro bonito, mas em questão mesmo que ele é um cachorro mais velho, tem que ter uma atenção especial em relação a isso, porque esses cães, de acordo que estão mais velhos, eles ficam mais fracos. É igual gente, cada vez mais velho, mais fraco fica. Então tem que tomar muito cuidado. Dá pra ver que todo canto que vem, e a gente vai, né? A gente vem pra cá, ele vem, quer ficar junto, quer um carinho, gosto muito, né? Então todo canto que vai, ele vai vir. Então isso é muito interessante. É, mas também agora é ali, diferente. Tá ali próximo. Ele tá me olhando diferente, que ele não enxerga de um olho. De boa. Débora ficou meio assim, que ela olhou pra ela meio assim, mas não, ela tá querendo um carinho mesmo. Então, é um cachorro que eu nunca, tipo assim, nunca tive contato assim, com ele, é a primeira vez, né, assim, tá vindo pra cá, nunca veio outras vezes. E lá na roça, o dia que eu fui lá pra roça, eu só vi ele de longe, não tive aproximação assim, né? Então dá pra ver aí que o apetite dele, graças a Deus, tá muito bom. Só que eu dei uma ração a mais pra ele e a outra cachorra, infelizmente, não deu certo. Porque deu um pouquinho de ração a mais, acho que já cagou bola bastante. Então quer dizer o quê? Que pra eles foi muito. Então o cachorro tem que fazer igual aquele lá, ó. Tá vendo ali as bochinhas lá de lá? Tá tudo durinha, bonitinha. Aquelas bochinhas ali mesmo é a branca. Eu tenho que limpar aqui, que ela tava solta aqui. Aí ela cagou durinha. Já a questão desse cachorro mesmo, aumentei um pouquinho da ração. Aí ele já cagou mole, a outra cachorra cagou mole também, usando a mesma ração que eles estão usando lá. E ele mesmo, o olho de cara mesmo, tá bem clarinho. Não sei se tá dando pra notar, mas tá bem claro. E esse pode ser um probleminha de vista, né? Não sei se está conseguindo dando para ver o olho dele do lado de cá, mas está meio um pouco azul, né? Então dá para ver que talvez ele não está enxergando muito bem desse olho aqui. Aí você tem que dar uma atenção em relação a esse olho dele, tá certo? Mas passando aqui, apenas mostrar para vocês um pouquinho em relação ao cão. Tem algumas pessoas que acham que o cachorro é um cachorro jovem, né? Mas não é bem assim, não. É um cachorro de mais idade, né? Lembrando que tem muitos Rottweiler que não vivem muito assim, não. Então você que cria Rottweiler aí, vocês têm que cuidar com mais atenção, tá certo? E é aquele negócio, muitos vivem até 10 anos. Passou de 10 anos, aí o cuidado tem que ser muito mais redobrado, porque aí já tá numa fase de risco, entendeu? Então tem que tomar muito cuidado em relação a isso. Agora quem cria cachorro de pequeno porte,
pode ter certeza que ele com 10 anos já tá correndo, brincando, pra lá, pra cá ainda. Você, Bobinho, Bobinho já tá bem velho, é que vocês não... O pessoal não acompanha todos aí, né? Mas tem muitos amigos que acompanham que lembram de Bob pequeno. Né? Bob já tem o quê? Eu acho que Bob já tem uns 8 anos, eu acho, mais ou menos. Então o Bobinho ainda tá nativo, filho. É nativo. Então isso daí você vê como que é a situação. Tá certo? Então é isso. Fiquem todos com Deus. Mete um like. E até o próximo vídeo. Aproveitando, segue a gente lá no TikTok. Vou deixar aqui no primeiro comentário fixo o link. É só tá clicando e seguindo a gente. Tá certo? Vem cá, meu. Vem cá. E outra coisa, eu perguntei o dono do cachorro e vou estar pegando, né, o nome dele para falar com vocês no próximo vídeo. O nome dele e o nome da outra cachorra também. E vai observando, ó, tá bem magro, tá vendo? Ele não tá gordo não, chegou aqui desse jeito. E daqui 30 dias com certeza ele vai estar bem parvo, beleza? Mostra de pertinho. Vou te segurar ele aqui que ele olhou um pouco estranho pra você, mas tranquilo. Deve ser que tá filmando um pouquinho. Aí, tá vendo? Ele não tá gordão não. Ó. Mas vai ficar show de bola em breve, né, Neguinho? Ah, safado. É safado. Vai rolar no fundo desse lado. Ih, velhão. Só que é só ir lá pro outro lado e arrumar a confusão do cachorro, a cara dela. Ei, mano.
E aqui agora, o que você tá pensando na vida aí? Faz um buraco e o cachorro, antes de colocar o cachorro aqui, já tava esse buraco.